Fala, guerreiros e guerreiras. Professor Hugo Dias, sargento da Polícia Militar de Alagoas. Venho trazer informações de ouro para os senhores e senhoras, tá? Galera, acaba de ser autorizado o concurso da Polícia Militar de Sergipe, tá? E muitas pessoas estão perguntando, mas professor, quantas autorizações precisa, professor? Galera, o concurso, ele estava anunciado, tá? Eu vou mostrar, não se preocupe, que lá no meu feed, eu vou colocar lá para os senhores a linha do tempo. O concurso, ele estava autorizado. O que é autorizado? É uma autorização verbal feita pelo governador. E agora o concurso, ele estava anunciado. E o concurso agora está autorizado. O anunciado, galera, é uma autorização verbal do governador. Isso é um anunciado. Já o autorizado é uma documentação formal que vai ser publicada em oficial. Então o concurso, ele passou para a segunda etapa. Ou seja, agora para a fase de autorização. Não só isso. Vai ser publicado em oficial, mas tem muito mais informações relevantes para os senhores. Muita gente ainda não sabe o quantitativo de vagas. O concurso ele tem no total 300 vagas. Porém, em 2018, foram chamados mais de 1.000. Então, galera, apesar de ser 300 vagas, a probabilidade de chamar mais é muito grande, porque o concurso geralmente são 4 anos. Então, além disso, dessa notícia agora, 300 vagas, esse bizu que eu estou passando para os senhores. E outra dúvida que a galera ainda está me perguntando muito, professor, o concurso é médio ou superior? O concurso realmente era superior. E agora o governador, ele colocou o concurso nível médio. Você vai fazer o concurso nível médio, baixa nível médio, faz o concurso, depois que você passar apenas nível médio, você vai ter até 2029 para fazer esse nível superior. Mas, para ingressar na Polícia Militar de Sergipe, basta que os senhores tenham apenas nível médio, tá? Então, galera, qualquer informação que sair, a gente tá informando, vai estar passando para os senhores aqui. Detalhe, publicação do edital até o final de setembro. Também está na postagem oficial aqui das redes sociais do Governo do Estado de Sergipe. Até o final de setembro sai esse edital. Galera, aperta os estilos aí, entra nos grupos de WhatsApp da gente. Qualquer dúvida que vocês tiverem, manda o direct para a gente, que a gente está aqui para ajudar vocês. O que os senhores precisarem da Polícia Militar de Sergipe, o HD Curso está aqui totalmente à disposição para ajudar vocês. Tem aqui os links, acessa aqui o nosso site para saber mais informações, nossas redes sociais, o que precisar, a gente está à disposição. Valeu!